Olá a todos do canal Games Oficial, estamos chegando com um clássico aqui no Goodson Park. Everton contra Chelsea, os dois times de azul que aterrorizam a Premier League. Nós estamos em segundo lugar, atrás do Manchester United, que tem uma partida a mais, mas mesmo assim está na frente, né, em pontuação da nossa equipe. Na carreira de treinador na dificuldade lendária, nenhum jogo é fácil, mas contra uma equipe grande, mesmo os jogos complicados ficam ainda mais complicados. Então a gente vai ter que entrar com atenção redobrada. A gente já vem numa guerra contra o Manchester City, onde a gente conseguiu ganhar lá no finalzão da partida. A gente não tem vontade nenhuma de só se classificar para Champions, porque a gente quer ganhar o campeonato. A gente quer ganhar o campeonato aqui na Premier League. É esse o nosso objetivo. Aí tá ele, azar. A gente tem que cuidar de todo mundo, e o azar é um cracaço do Chelsea. É uma equipe que tem mais craques do que a gente, mas a gente, enfim, vai tentar contar com a nossa defesa e com o poder de ataque dele, Menino Jesus, para ganhar essa partida e os melhores momentos de Everton e Chelsea a partir de agora aqui no canal Games Oficial. Apita o árbitro, rolou a bola para Everton e Chelsea. Vamos ver como é que a gente se sai aqui. Principalmente a questão do Chelsea, que a gente tem que cuidar, é mais o. Olha lá, Di Maria! Meteu pro gol, mas sem impedimento. Um minuto, gol do Di Maria com impedimento. Caiu no Goodson Park, tá morto? Vamos ver, espero que sim. O problema do Chelsea é que o Chelsea é muito forte no ataque, cara. Defesa do Chelsea dá pra se virar, mas o ataque do Chelsea é o horror, cara. William, Hazard. É um negócio de louco, assim. A gente tem que se cuidar. Livre, só empurrar pra rede, que nem sempre isso dá certo. Richarlison, vem com ela. Cruzamento, Jesus vai fazer! Meu Deus do céu, cara. E pior que até a bicicleta que ele tentou dar tava certa pra dar. Não é assim que ele exagerou, era pra dar a bicicleta mesmo, porque acho que era a única opção ali na real. Cruzou bem demais, cara. Não! Kovacic. Cara, por isso que eu tô dizendo, o ataque do Hazard é bom, velho. Hazard, Kovacic, que. O Kovacic eu jogava com ele ali no meio de campo, até volante às vezes. Mas ele é um cara que vai para cima, né? Um jogador que toca o terror. Então a gente não tem muito por onde se escapar dali. Di Maria, bom corte. Vem Di Maria, ainda ele. Ah, velho. Nossa, não sei se o Di Maria não se machucou, hein? E a defesa já tá de volta. O time perdeu. Olha o Olha, perigo no lance, que boa! Ah, tem impedimento. A gente jogou com o Everton lá e a gente sofria todos os jogos. Todos os jogos eram um sofrimento enorme. E a gente conseguiu ganhar as competições. Então, Ih, rapaz, é nossa. A gente conseguia ganhar as competições e as partidas com os times grandes. Assim, me lembro que contra o Manchester United, por exemplo, a gente foi lá no. Olha o que o Bernard fez, meu Deus do céu. A gente ganhou lá no Old Trafford, eu me lembro disso. E foi sim, com gols no finalzinho e tal. Então a gente não precisa necessariamente. A paulada tá viva! Gol do Everton! Eu quero ver esse gol no replay, hein? Eu quero ver esse gol no replay. Foi um gol estranho. O Jesus pegou bem na bola, mas sobrou pra ele. Eu quero ver depois com o Di Maria. O que que ele fez? Eu acho que ele deu cobertura. Olha lá, tocou. Pô, velho. Foi meio que sem querer isso aí, hein? Porque olha lá, foi por cima do. Que tapa, hein? Olha o tapa. Pá! Goleiro tentou. O goleiro meio que foi um frango, né? Porque ele baixou o braço bem quando a bola tava vindo. Parece que a bola é lava, a bola queima. Se ele encostasse a mão, ia se queimar. Porque ele tava com o braço levantado e se ficasse daquele jeito, ele ia defender. Ele baixou o braço. Estranhíssimo. Estranho esse lance, mano. Então nem sei o que dizer ali, mas tá valendo, né? E foi um gol legal, o gol do. Ó, quase. O Di Maria chutou bem e tal, mas foi meio na cagada, assim. O gol foi bonito, mas eu não apertei o botão pra encobrir. Então não sei se ele Cara, isso é tentou uma dar das um coisas mais toquezinho. graves. Eu não gosto de dar balão, mas às vezes tem que dar balão, sim. Porque, olha, meu Jesus, que jogadaça! O Pickford não chegou! Que jogadaça, cara! Passou no meio de dois. O Pickford não chegou, a paulada era no ângulo ali. Que perigo, hein? Schneiderlin. Vamos. Cara, a gente tem que meter mais um aqui, pelo menos pra ficar tranquilo. Olha, agora é do jeito que a gente gosta. Gabriel Jesus. Viu o Richarlison? O Jesus por ali! Ele bate! Sobrou no Di Maria! A defesa tirou antes. De cabeça. O Jesus tenta fazer uma jogada bonita por ali, consegue, com o Bernard. Bernard faz a finta, boa bola. Bernard ainda ele no último, né, toque ali, a defesa chegou para cortar. Bola volta lá atrás com o Pickford. Pickford abre na frente. O Gabriel Jesus estava impedido, vamos aproveitar que o jogo parou e vamos substituir.
Vamos. Acho que o Rabiot tem que sair, que tá muito cansado. Botar o McCarthy. Vamos botar. Zagueiro, acho que não. A gente poderia botar o Kenny no lugar do Digne e tirar o Bernard e botar o Gomes. Então vamos botar o Walcott porque. Pra manter um pouco de calma. Posição O irregular Gomes é um jogador comparada. mais. Pode ajudar a Escolha de gente com treinador. passe, Estou fazendo segurar a bola. alterações. O Walcott é mais pra loucurada. Eu acho que o Walcott é o cara que a gente botaria se estivesse perdendo ou empatando esse jogo. Porque ele é o cara pra fazer Ah, o a adversário corrida estava e ligado, meter a pretende loucura ali. sentar o Ir passe. pra cima total. Eu acho que a gente não. Óbvio que a gente quer mais um gol aqui, mas a gente não quer ir pra cima numa loucura desenfreada. A N'Golo gente Kanté. quer. Ai, ai, ai. N'Golo Kanté A tira bola as foi vezes. bem Foi o cruzada, mas Gomes a que tirou. defesa está ali para a É segurar a defesa. bola agora no final, Escuta né? só Ir a pro torcida, contra-ataque, fazendo a parte mas. dela para confirmar a Contra-ataque vitória, né? controlado. Bastante. Jesus. O momento Abre no importante Richarlison. vai que. Richarlison, abre no McCarthy. Tá McCarthy sem que entrou agora. marcação, ele vai avançando. McCarthy, bom passe. Bom passe, Schneider. Ele vai trabalhando o Everton. Schneider olhou, eu ia dizer assistiu. E aí o Olha o que eu falei nervosismo do André ali. Gomes. Ele errou o passe agora. Pedro. Ih, rapaz, não! Victor Lopes. Perigo no lance! Tira a Gustavo. marcação de qualquer maneira. De Voltaria para novo, é evitar. sufoco no final. Afasta a zaga. É o balão pra frente. E aí o passe Bola foi pro mato que o cortado jogo é no de meio para campeonato. 2 minutos mim. de acréscimo. Vai terminar. Apita, juiz! 91, apitou! Juiz! Apito, chega ao Que fim da sufoco, partida. cara. Vitória Isso do aqui foi um Everton jogo por aqui. até. O primeiro tempo foi bem emocionante. O Caio segundo deu Ribeiro uma está caída. todo Mas o mundo dando sua Chelsea opinião sobre o time que ganhou não ontem. nos assustou Resultado de hoje tanto quanto eu mesmo achei que foi muita assustaria. pressão defensiva, Ele foi Tiagão. um jogo O time fechou muito de. Se bem os fosse um filme, espaços seria do um adversário. thriller. É suspense. Não foi Ele não terror. teve A gente grande não teve destaque na partida hoje. todo momento assim Hoje a foi um perigo de jogo levar atípico gol. dele. Mas a Guri gente, trabalha. ao azar, zero tentativas e zero gols. Mas foi um jogo assim do Chelsea, cara, que eu posso dizer que estava nos sondando. Ele estava toda hora ali olhando. Qualquer errinho ele ia aproveitar. A gente conseguiu manter a calma. Mas no final ali foi uma pressão louca, né? Não estamos no caminho certo, que a diretoria está xingando a gente. A gente está um ponto atrás do Manchester United. E a próxima partida, óbvio, a gente só tem mais. A próxima partida é com o Cardiff City, que foi uma partida. O Chelsea entrou. A gente ia jogar com o Cardiff City, mas essa partida do Chelsea entrou antes no calendário ali. Foi uma alteração. A gente só tem Premier League mais pra jogar. Porque a gente foi eliminado de todas as outras competições e Champions League a gente não jogou nessa temporada. Então, aqui esse jogo aqui vai ser fundamental. Só que a nossa reta final é muito ingrata. O último jogo é com o Tottenham, cara, que é uma equipe zaça e é fora de casa. Aí tem o Manchester United, tem o Arsenal e tem o Liverpool ainda. A gente pega todos os grandes, cara. Todos os grandes. A gente só pegou o Manchester City e o Chelsea agora. Ganhamos os dois nas duas últimas partidas. Mas foi um sufoco, né? Principalmente com o Manchester City. Na parte passada, agora a gente pega o Cardiff. Aí depois tem uma parada ali para as seleções. E aí a nossa carreira vai se encaminhando para o fim. Mas é um negócio bem tenso aqui o nosso encaminhamento final. A gente, claro, agora de certa forma tirou o Manchester City do nosso caminho. O Manchester City está com 55, 5 pontos atrás. A gente não precisa se preocupar com o City. Porque se o City chegar na gente, quer dizer que a gente tá uma. Se bem que o City tem uma partida a menos, eu tô vendo agora. Pode ser que o City fique a dois de nós. Aí sim, mais ou menos, né? Mas. Dois aí não. Eu ia dizer que a gente não precisa se preocupar com 5 pontos de distância, porque a gente tá mais preocupado com o um que a gente tem a menos do United, né? Se a gente ceder 5 pro terceiro colocado, a gente nunca vai pegar o United na vida. Então a gente tem que pensar mais na frente só. Comparar a gente com o United, não com o City que vem no pelotão de trás. O Jesus está em primeiro como artilheiro, depois vem o Harry Kane. A gente, de qualquer forma, se despede por aqui, agradecendo a todos que nos acompanharam. Em breve a gente volta como visitante para pegar o Cardiff City pela Premier League. Cada jogo é uma decisão agora. Não é mais um clássico. A gente, nas duas últimas partes, pegamos times grandes. Não é um grande jogo contra o Cardiff, mas todos os jogos são importantes. A gente vai precisar até botar o time mais ou menos reserva, porque esse jogo aqui é tipo 3 dias depois do que a gente teve com o Chelsea. Então muitos jogadores vão estar cansados e aí talvez a gente pode dar oportunidade e deixá-los para descansar. Por hoje a gente fica por aqui, agradecendo a todos que nos acompanharam. Fiquem bem, muito obrigado e até a próxima.